Paz do Senhor, queridos. Estou muito feliz de poder estar aqui nessa manhã. Louva a Deus por poder estar aqui. Sempre falava para o meu pastor que ia vir, mas nunca consegui. Mas hoje, 7 horas da manhã, 7 e pouco, a minha prima Diz ligou para mim. Queres ir numa consagração? Eu, aonde? No Bom Samaritano. Quando eu ia dizer assim, ó, vou ficar com a Alícia, que eu fico com a minha neta, irmão. O Senhor disse para mim assim, vai. E eu louvo a Deus por essa oportunidade. Quem sabe você chegou aqui e Deus ainda não realizou o que você pediu. Mas o ano ainda não terminou. E Deus, esse ano, Ele me deu um presente muito grande. A salvação do meu filho. Dia 15 de novembro, Gabriel estava descendo as águas na sede da Philip Schmidt. Para a glória de Deus, porque Deus é bom. Aleluia. Sabe o que eu acho interessante? Que o salmista, ele disse assim: Senhor, tu me sondas e tu me conheces. Tu conheces tudo, o meu sentar, o meu levantar. Quem sabe você chegou aqui nessa manhã a ponto de desistir, de largar tudo, porque você acha que para você não tem mais jeito. Mas o Senhor que te sonda, te conhece, Ele te trouxe aqui para dizer assim, ó: se você crer, eu te renovo essa manhã. Se você crer, eu te curo essa manhã. Se você crer, eu te liberto essa manhã. Porque Ele disse para Ezequiel, vem! Vem! Vem mais um pouco! Quem sabe está difícil, você só molhou os pés. Mas o Senhor está dizendo, vem! Vem mais um pouco! Aí você vai chegar ao ponto de dizer, Senhor, não dá mais! E o Senhor vai dizer, então mergulha. Mergulha. Mergulha que essa tensão vai sair. Mergulha que esse demônio que perturba a tua mente vai sair. Mergulha, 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 diz o Senhor. Aleluia. Sonda-me, Senhor, e me conhece, quebranta o meu coração, transforma-me conforme a tua palavra, e enche-me até que em mim se ache só ti. Então, só assim, usa-me, Senhor. Aleluia. Usa-me como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo. Eu quero ser usado. Maravilha, Jesus, porque tu tens cura nessa manhã. Ora, em qualquer lugar, eis aqui a minha vida. Usa-me, Senhor. Usa-me, querido. Eu preciso falar o que Deus está me mandando. Tem alguém que chegou aqui nessa manhã e você disse, Senhor, eu não fico mais aqui. Eu não vou ficar mais aqui mais nem um dia. E o Senhor está mandando eu te dizer, não é momento de sair. O momento é de permanecer. Porque aqui tu estás escondido. Porque o que o diabo está preparando para a tua vida nesse final de ano é muito grande. Então o Senhor está dizendo, fica aqui. Porque aqui você está guardado debaixo das asas do Onipotente. Aleluia. Se você crer, o Senhor, Ele te renova nessa manhã para você caminhar mais um pouco. Mais um pouco. Mais um pouco. Aguenta firme, irmão. Aguenta firme, não está fácil, imagine, não é fácil. Mas Ele não disse que seria, Ele disse, no mundo tereis aflições. Mas tem de bom ânimo. E o Senhor está dizendo, não sai.
não é tempo. Não é tempo. Se você quiser oração, eu paro de cantar agora e oro específico pela tua vida. Aleluia. Porque, querido, eu quero é fazer a vontade do Senhor. Mas se você quiser, eu oro por ti agora. Se você quiser. Aleluia. Se você quiser, saia do teu lugar. Porque você está aqui. Aleluia. Eu oro por ti agora. Venha. Se você quiser, venha agora. Eu oro por você específico. Eu largo o microfone. Aleluia. Mas não desiste. Não desiste, porque o Senhor tem mais para a tua vida, para a tua família. Sabe por quê? Porque você chegou a este lugar debaixo de uma ameaça. Mas o Senhor está dizendo: a ameaça vai cair por terra, porque eu sou o dono de tudo. E ninguém toca aonde eu digo para não tocar. Calabaia cheia, Lamanai. A última vez eu te chamo. Quer? Quer essa oração? Venha, sai do teu lugar. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem agora. Vem, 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 vem. Vem, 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 em nome de Jesus, aleluia. Oh, aleluia. Glória seja dada o teu nome, Jesus. Louvado seja o teu nome. Aleluia. Enquanto eu oro por ele, a igreja continua cantando. Como farol que brilha à noite, como lugar. Enquanto você adora, Deus visita o problema que você deixou em casa.